start early in the morning. Good morning, baby. Good morning. How are you? Tu estás preparado? Estou preparado, sabe? Está aqui tu. Queres-me dizer? É, porque isso foi feito direto aí, pá. Isso foi um especialista que fez isso. É. Hã? Você tem aqueles gatos de tarde. A mesmo, que chapeito. A cara de damão tão coroa. É, sim. O outro gosto estava com um de capa na prão. Quatro ouro. É, vou perguntar a ele o quê? Que bom escutar aí. Ah, tu estás brigando com o capelinho. Eu tenho show de mim. Eu creio, sim. Vá trabalhar. Tem que casar para a pancadaria. Eu creio, sim. Tem que casar para a pancadaria. Come on. I like picking on him. Come on. I love him. He's an awesome guy. Yeah, okay, we're having our cappuccino. Mas não tenho whipped cream. Eu não sei que eu faço. Não, não tenho whipped cream. Eu sou amigo, Lito. Eu sou amigo, Lito. Ah, aprende. Ei, bota-me o tabaco de café. Onde é que arranjaste as chapas aí? Se foi de Nibafa aí? Não, isso foi de Boston. Foi de Boston. Boston Bruins. A número 1 para ter aquela má. É, Boston Bruins. Cala, essa camisinha estava com a Boston. Pensa que aquilo é o Boston Red Sox. Yeah, o Boston Red Sox. Só não caso um show. Só não caso um show. Aquilo é tudo americano que está ali. Tudo americano. E até? O meu trevão. E até? Check him out. Come on. Come on. Come on. That's not nice. Agora que te conheço. Eu já escutei filha, já conheci. Agora põe um cigarro aí. Põe um cigarro aí. Só cigarro, fez então. Já vi. Ele estima o senhor que nem quer que sofra. Esse canal. Mate cigarro. Trouxe uma cabeça de cigarro. Fora de madê. É o problema de ir ficar desgraçado de ver. É isso. Quatro vezes de ver. Não é polícia. Ou vá para a polícia. Para que isso? Eu consegui ir para aqui. Lá mesmo assim, já viste isto? É, pessoas que eu gosto de ver. Deixa de ser um vizinho. Já conheço o seu vizinho. Dar um beijinho. Ok? Se eu gosto dele, a cara que ele fica aqui. Ele tem que dar. Não me sinto nem nada disso, filho. Dá cá! Dá cá! Dá cá! Eipa, por que é que ele fez isso? A cara dá-te caminho das cigarros, ele está mandando a máquina fazer cigarro. Eu vou falar com ele. Ele escondeu o ano passado, na fã, ali em cima. Uma carteira. É, agora vai ser mozo. Daqui para aqui, senhor. Não sei nem ver. Fica engatado aqui. Está com os capões. Fosse. Eu nunca lhe. É mozo? Uma carteira de cigarros, lhe cheia. Ele dá três a pouco. Ei, toma um cigão. Ele na próxima, uma batalha inteira. Ah, eles estão bebendo. Não é todo dinheiro para bebida. Ah, todo dinheiro para bebida, não é todo dinheiro para cigão. Já vi que é um longo tempo. Quatro cigão. É mesmo. É isso mesmo. Old friends. Estás já preparado, Bruce? Tudo parado? Já tenho os nossos chapéuzinhos, sunblock. We're gonna go hiking, não é? Bro, a gente vai ver, beautiful scenery.
Okay, we are here with the gang. We are gonna do this. Noah, quero ver quando a gente ia para trás, se a gente vai estar all happy. A gente vai andar, we're gonna go hiking. Vai estar tudo cansado, Noah. Agora tu vai tudo para a festa, vai tudo feliz. Quando vier para trás... É só atrás do maior. Ok, there you go. Yes! Okay, this is where Vanel... How do you say that last word, Benjamin? I don't know. Porque... See this picture here? This is all things we're going to see in life. Oh, okay. So there you go. This is all the stuff, all the things. Park. Okay, that spells park. I didn't know that. Okay, so this is the look at that. That is cute. The plant. Mm-hmm. Oh, yeah. Oh, that's pretty neat. Right on the middle of the witch hut. Very nice. Dead. They use all these pieces to make plants. The plants. You're going to see a lot of these. It's nice. Look at your waterfall. Yeah. Hey Joe, did you see that person that said, hey Joe? Yeah, I saw that. I told him. That's so funny. You guys want some water? You want to stop for some water? No water. I said they're going to walk us to canal moose. Look at this. Just missing the little bird. You can see it better that way. Yes. Pretty cool. Look at the hiding over there. That's okay if you cook it me. These flowers are nice and red. You're going to see better ones than that beautiful one. That's my favorite place. That's all kinds of plants. Garbage. A Joe, se ela disse suas mulheres, quer dizer que era o... A Ana vai fazer manias. Já está. Já botaste os ocos para fazer manias. Já está a mania feita. A mania já está feita. Esses gajos vão passar a fome. Deixa eu ver. Smart. Very smart. Those things are made for that. Yeah. Those poles, hiking poles. I'm surprised you don't have one. You don't have any? Huh? I have it. My wife and I need her to put me up. Yeah. Yeah. See that? Yeah, we made a little wall here. We got a very hard. This is almost como a gente fizemos para o velhinho, mas os nossos eram pequeninos. O velhinho a gente está bem. Aí com a raica, isso faz subir só. This is a challenge.
Hold on. All right, so we got... So it's a hike of 630 steps. No, vocês que vêm, que espero que vocês aqui vão. Ok, não. Ok, so right there. Leva, leva, pois.